E agora, para vocês do mundo inteiro, o programa O Fantástico Mundo de Anne. Bum! Explodiu! Muito obrigada e muito obrigada por vocês estarem permitindo eu e todos os meus lindos entrevistados e convidados dessa noite de segunda-feira tão maravilhosa. Passaram bem o final de semana? Acreditando positivamente, porque agora é a hora de realizar, porque o próximo sonho pode ser o de vocês, porque hoje tá aqui comigo sonhos que viraram realidade, de pessoas que acreditaram nelas e foram em busca dos seus ideais, sem escutar as vozes negativas, e sim as positivas, o seu, podemos dizer, o seu superego, né? A sua força interior maior, acreditar, sabe aquela coisa assim, eu sei que eu vou conseguir? Então, é isso que eu quero de você. Então, uma boa noite de segunda-feira, então já vai arrastando o sofá, enrolando o seu tapete, chamando todo mundo que você ama e compartilhando esse momento tão lindo e mágico, tão maravilhoso com todas as pessoas que você ama. E aproveite e já olhe para elas e fale, eu te amo. Porque é muito importante você falar, eu te amo. Não dói nada, não prejudica ninguém. Como é bíblico, né? Vamos falar um pouco disso? O eu te amo, você fala, amai ao próximo como a ti mesmo, não era isso que Deus falava? E adorai somente a mim. Então, por favor, comece a usar essa palavra, eu te amo, que vocês vão ver que o mundo vai ficar muito melhor. E eu acredito no mundo melhor, este é o meu maior sonho. Tá ok? Então vamos lá? Bom, começando apresentando aqui Som Lima. Boa noite, Som Oi, Lima. Oi, Anne, boa noite. É um prazer imenso voltar aqui ao seu programa. Uma alegria muito grande, muito boa. Muito obrigada. E daqui a pouco você vai dar aqui o encanto da sua voz. Obrigado. E totalmente florido, gostaram? Olha só. Minhas tiaras tão lindas. Não falei que eu ia ter coroas novas aqui. Da Solange Nicolucci. É isso o seu sobrenome? Pronunciei certo? Obrigada, eu. E do lado dela, olha que meninas mais lindas. Eu tô aqui, como é o... Juliana Cristina, né, Juliana? E do lado dela, a Sindrile. É, não consigo... Sindrile. É, bem... Não, lindo, né? Nome de fada. Fada Sindrile Nicolucci. E atrás eu tô aqui com um grande empresário, Sérgio Mônaco. Boa noite, Sérgio. Boa noite a todos, um grande prazer estar aqui e é só alegria. Muito prazer, o prazer é meu, viu? E tô aqui também com a grande diretora geral aqui da emissora Up TV, Liliana Gonçalves. Boa noite, Liliana. Boa noite, Anne. É sempre um prazer participar do seu programa. A gente que vem acompanhando aí quase um ano e meio toda a evolução desse programa que vem fazendo muito sucesso. E a gente fica muito feliz, né, de ver o crescimento seu como profissional, como apresentadora. Eu estou aqui para dar o meu testemunho dessa alegria que eu tenho de você fazer parte da nossa equipe da Up TV. Ai, obrigada. Eu não vou chorar ainda, calma. Daqui a pouquinho. Aguardem. E do lado, o meu grande amigo Cosmo Brunetti. Tudo bem, Cosmo? Que você é, como é? Você faz o check-up de vendas aqui agora, né, nessa parte da mudança. Grande mudança aqui da Up TV, dessas pessoas junto que estão aí montando uma equipe linda aqui. Forte, firme, forte, para fazer uma grande estrutura e firme, um solo muito firme dessa emissora mundial. É a TV do futuro. A internet, hoje, web TV, não tem limite, não tem fronteira. É a TV que mais cresce. Nós estamos aqui com câmeras Full HD, High Definition, para o mundo inteiro. Qualidade de imagem, som
E lógico, divulgando o seu produto, a sua empresa mundialmente, né? Sem limites. Então vamos lá? Agora, música. Por favor, São Lima, agora é com você. Não quero ver ninguém parado. Tempo sem te ter, coração acelerado, não sei o que fazer. Me diz o que é que eu faço, me falta o seu abraço. Pensamentos, lembranças de nós. Ai! Ai, dói que dói. Dói que dói. Ei, coração apaixonado. Ai, como dói a sofrência isso, hein? Isso é sofrência pura. Sensacional. Daqui a pouco nós vamos voltar aí com você e você contar um pouquinho do teu sonho. Porque você veio aqui ainda, a câmera era digital, né? O sistema totalmente digital aqui da emissora. Então seja muito bem-vindo ao novo sistema aqui, High Definition da emissora. E agora vai todos os programas para o YouTube. Então você assiste aqui ao vivo e depois 24 horas no ar para você compartilhar o seu link com quem você quer aí dividir essa alegria, né? O telefone qual? O telefone não, o microfone de quem? Tá desligado? Tá. Bom, é ao vivo. Ah, gostou, deu risada, né? Tá vendo que gostoso? É isso aí. Bom, já chegou aqui a Márcia Aleixo. Mãezinha linda, beijo pra você. Amo o Fantástico Mundo de N. Beijinhos para o São Lima. Eita, muito bom. Quero você aqui, hein? Tá ok? Bom, eu queria começar então já com o nosso querido pé de coelho emocionante aqui. Queria conversar já com a Liliana e com o Cosmo. Vamos já começar a falar dessa grande empreitada aí, dessa... É, esse passo largo à frente que a emissora está dando, depois de 7 anos, né? A emissora agora chegando nesse 7º ano, firme e forte. Com a participação de vários empresários e apresentadores, nosso foco foi realmente, primeiramente, trabalhar com nossos apresentadores para entender toda essa mudança, né? Que são vocês que estão aqui dentro conosco, então trabalhamos com vocês para essa mudança, para que agora, dia 27, depois dia 27, fizesse um trabalho, um outro workshop voltado somente para os empresários. Que, é onde que vai ser dia 27? 27 de fevereiro, e lá na CISA. E dia 12 vai ter qual? E dia 12 vai ser um novo encontro com apresentadores, sim, porque não deu para fazer com todo mundo, sim, ainda. É, são muitos programas, claro, muitos projetos novos que estão surgindo agora, é, na emissora. É, porque agora a gente quer chegar ao alcance aqui de mais de 70 programas. Exatamente. Aqui, uma grade de 70 programações aqui. Exatamente. Na emissora, né? Eu queria mostrar algumas fotos do nosso workshop. Sim, claro. Que se pudesse o Guilherme mostrar pra gente aí, que foi o encontro que nós tivemos, o nosso primeiro encontro, né, do workshop, voltado para os apresentadores, capacitando os nossos apresentadores para que eles pudessem realmente ter uma noção de toda essa mudança que está sendo feita. Nós tivemos aí feito na CISA, esse é o presidente da CISA fazendo a apresentação, a abertura do evento, né? CISA, para quem não sabe, tem uma parceria aqui. Isso. E o que ela faz aqui? Na verdade, explica um pouquinho o que é
bom estar aqui com um grande parceiro como a Cisa. A Cisa realmente é uma marca muito forte aqui na nossa região, porque ela é, na verdade, a Associação Comercial e Industrial da região de Santo André, onde ela dá todo apoio e suporte para todos os empresários. Então, a gente tem mais de 400 empresas associadas, onde essas empresas a gente vai fazer um trabalho muito forte para trazer para a nossa emissora. Então, acho que nós estamos com um novo slogan aí, falando que é o nosso point de negócios, novo núcleo de relacionamento aqui na nossa emissora. Então, nós vamos atrair realmente grandes empresários, grandes nomes para a nossa emissora, grandes logomarcas, né, e marcas fortes unindo a UpTV esse ano 2015. É o nosso foco aí, né? Bom, aí explodiu. Nós tivemos aí a participação de vários... toda a nossa equipe que faz parte hoje, nós fizemos uma aliança estratégica. Ai, como que é o nome dela? Ela é uma fofa, ela trabalha com pessoas idosas, né, e vai trazer aqui... Às vezes as pessoas têm um problema com idoso em casa, não sabe como cuidar, ela vai estar dando esse suporte. Na verdade, a Gisele, ela está com um projeto novo para que a gente possa estar lançando em março o programa voltado para a terceira idade. Ela é uma cuidadora de idosos, então ela tem toda uma experiência incrível, tanto conhecimento na área de saúde, na área de relacionamentos. Então ela vem já trabalhando muito tempo e ela estava apresentando esse projeto para todos esse grupo, que eram em torno de mais de 50 pessoas aí, e todos vocês aí receberam certificado no final do evento, onde a gente ficou muito feliz de poder apresentar a nossa nova proposta, né? Onde essa aliança, são vários empresários que tiveram aqui na UpTV por algum momento como convidados, dando entrevista, se encantaram com o nosso projeto da emissora e se vieram de uma forma muito espontânea de estar fazendo parte dessa equipe para fazer alavancar a emissora em 2015. Então, a gente participou durante 6 meses numa série de reuniões, de discussões e de debates, entendendo e estudando, pesquisando a emissora, para que agora em janeiro a gente desse o start dessa mudança. Então foram reuniões de 7, 8 horas por dia, assim, muito disciplinada. Eu tive que fazer muitas mudanças minhas internas também. Sim, claro, e foi um trabalho até, foi um trabalho muito grande, muito forte, mas assim, todo mundo muito engajado, comprometido com essa mudança. E a gente quer o quê hoje, com toda essa mudança? Aumentar a nossa audiência, atrair os empresários, trazer os melhores profissionais, apresentadores. A gente atingir essa meta de 70 programas até o final em dezembro e realmente se tornar a melhor emissora do nosso ABC aqui, Brasil e quem sabe o mundo. Sim, porque, né, nós estamos falando da primeira TV web que foi feita aqui na região do Grande ABC. É a única TV web também com um estúdio que não é virtual, e sim é um estúdio real, é tocável, tudo aqui. Todos os apresentadores podem fazer o seu estúdio, a sua cara, decorar, né? E tem novidade aí, em março nós estamos lançando novos cenários, né? Ai, eu vou lá. Nós estamos já com o projeto da mudança de todo o estúdio, estamos aí indo vendo com dois parceiros grandes aí, o arquiteto Mauro, né, que já está planejando, e o Maurício Marotti, design e decorações, que vai estar entrando com toda a parte de móveis e decorações com a gente. Então são dois grandes profissionais que estão assim, não vê a hora de fazer essa mudança, e a gente está prevendo isso para março também. Então os apresentadores vão ganhar esse grande presente aí em breve. Aguarde. Depois do carnaval. É, exatamente. E hoje é um programa especial de carnaval, né? Isso. Não tem confetes de serpentinas, porque flores, a nossa, né? A nossa alma já é um carnaval, né? A gente já levanta numa alegria contagiante, contagiando todo mundo. Então, o carnaval não é só uma vez por ano, é todos os dias da nossa vida. A gente tem que fazer isso todos os dias, não podemos parar, e sim continuar, não é? A festa não é feita para parar, e sim para continuar, né? Então, assim, quem não vai pular carnaval, não fique triste. Assiste o Fantástico Mundo de Anne, ó, para ficar mais positivo. E é gostoso, não é necessário a gente ir pular para, né, se divertir. A gente se diverte com os vizinhos, com os amigos, até dentro de casa mesmo, né? Comendo uma pipoquinha, vendo as escolas de samba lá da Rede cantando, Globo lá passar. Cantando também, né? Cantando. E o Cosmo faz parte dessa mudança. Sim. Ele também, ele veio com toda a experiência, a expertise dele. Ele que está fazendo um trabalho focado
especialmente junto aos empresários, está fazendo um trabalho de check-up de vendas aqui na UpTV, para realmente trabalhar forte com os patrocinadores que Sim. virão para cada programa. E eu queria que gente, um pouquinho, por favor, né? Patrocinem o Fantástico Mundo de Anne, patrocinem esse sonho mágico aqui encantado, para continuar esse sonho aqui, tantas pessoas acreditando, né? E eu abrindo a porta aqui do meu estúdio para essas pessoas estarem se divulgando mundialmente e eu vendo tantas pessoas crescerem, irem para outras emissoras ou crescendo as próprias empresas, né? Multiplicando o seu sonho. E é isso aí o que o Fantástico Mundo de Anne é e faz, tá? E eu fico muito orgulhosa e honrada. Por favor, Cosmo. Ah, eu que agradeço. Também é uma felicidade estar aqui com vocês, estar aqui na UpTV. Na verdade, o que acontece é que há um grande fenômeno de crescimento da web, todo mundo sabe disso. Sim. Mas hoje, as TVs estão cada vez mais adaptadas para acompanhar a internet. Então, hoje você Sim. tem o Smart TV, que está cada vez mais transformando o telespectador saindo de uma situação passiva para uma situação ativa. Ele começa a protagonizar bastante. Ele não fica mais calado, né? Tipo, não. Você só escuta e não tem como... É. Nossa, mas ele falou isso? Não, eu quero conversar. Aqui não, é online, né? As pessoas aqui comigo agora. Né? Se eu falei errado, vão me corrigir na hora. Se veio um assunto abordando legal, ele vai discutir comigo aqui, mandando perguntas, sugestões. Que é uma grande evolução. Né? Sim. Essa questão do check-up de vendas, toda empresa que está em crescimento, franco crescimento, e que todas as tendências apontam como para um forte crescimento, precisam de um ajuste. Certo. E a questão de fazer um check-up de produtividade de vendas é isso, é você cuidar de algumas coisas naturais para o crescimento, que é o que está acontecendo com a UpTV. Então, a minha parcela de contribuição é essa e muito orgulho, muita felicidade estar aqui. O mais aqui. Legal é assim, de vir pessoas acreditando em você, né, Anne? Porque eu acho que é isso. Você, primeiro de tudo, você Sim. tem que acreditar no seu sonho, né? Sim. E assim, é muito mais gostoso quando as pessoas começarem a acreditar no seu sonho e querer fazer parte desse sonho. Sim. Isso que é o mais importante. Então, assim, hoje eu tô com uma equipe, coisa que eu nunca tive em 7 anos, né? E há 3 anos que eu trabalho sozinha e assim, agora em 2015 que eu tô com esse time forte, eu falo que é um exército porque são os melhores e mais renomados profissionais gabaritados a nível nacional e mundial, né? Sim. E com uma expertise assim que eu jamais imaginaria ter do meu Inclusive, lado hoje. Inclusive o Carlos, né? Desculpa te cortar. Isso, o Carlos Bonet. Ele também trabalhou em grandes emissoras como Isso. a Rede Globo, Exatamente. SBT, né? Então nós estamos aqui realmente com uma equipe querendo tornar essa TV web uma das melhores TVs web, quem sabe, do mundo, né? Porque a gente sempre, quando a gente sonha, a gente tem que sonhar grande. Porque quem sonha grande não está perdendo nada. É diferente do que as pessoas ensinam a gente quando criança. Não sonha tão grande que o tombo pode ser maior. Não é maior. Porque se você sonha grande, se Deus permitir um sonho pequeno, vai vir maior do que se você tivesse sonhado pequeno. Se você sonhar pequeno, que tamanho será que seria esse sonho? Então, na dúvida, vá no grande. Os pensamentos da gente atraem as coisas. Sim. Seja elas grandes ou pequenas, é o nosso pensamento que atrai. E a nossa atitude, né? Para fazer acontecer. Isso. Não adianta ficar de braço cruzado esperando o céu. A gente está trabalhando muito aqui para as coisas realmente acontecerem. A gente busca qualidade para a gente alcançar audiência hoje, a Sim. maior audiência que a gente possa ter para atrair esses patrocinadores. E nós vamos agora ter o controle de audiência, né? Para os futuros patrocinadores aí Isso. que, né, vão querer saber qual é a audiência de cada programa aqui da emissora. Então, nós vamos ter todo esse controle também. É um investimento que a gente está sendo feito aqui pela emissora a partir de março. Onde a gente vai ter uma nova medição de dados estatísticos, onde a gente vai ter números realmente reais da nossa audiência aqui. E eu vou amar. Bom, e vamos de mais música, então, e a gente volta? Vamos som. Vamos fazer mais uma. Som Lima, solta o som. De autoria própria? Ai, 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 não fica parado, eu não quero ver ninguém parado. Tchê, pá, tchê, você e eu, você e eu.
você, tchepa, você e eu e você, tchepa, amanhecer. Hoje vai rolar a festa, quem tiver afim pode vir, pode chegar. Vai tremer e o poeirão vai levantar. No tchepa tchepa, no tchepa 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 tchepa, você e eu e você, tchepa no tchepa, no tchepa, no tchepa, até amanhecer. No tchepa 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 tchepa, você e eu e você, tchepa no tchepa, no tchepa, no tchepa, até amanhecer. Sensacional. Agora me explica, o que é esse tchepa tchepa, hein? Ah, tô brincando. Isso é festa, isso é alegria, isso é carnaval, né? É muita festa, né? Muita alegria no carnaval, né? Todo mundo só com os dedinhos. Tchepa tchepa. Não, não, não. É festa, é alegria, é diversão, é paz e amor. Sim, sempre. É pensamento positivo e pra frente. Sim. Pensando sempre um mundo melhor, né? O mundo somos nós, é o que eu sempre falo. O que é um mundo? Né? O mundo é um grande universo aí. Só que o meu mundo é meu, né? Eu sou esse mundo. Cada um aqui tem um mundo. E ninguém tem o direito de invadir o mundo de ninguém, a não ser que a gente permita. Ninguém tem o direito de ser o destruidor de sonhos de ninguém. Então, por favor, sonhe, acredite nos seus sonhos, porque não vai ter tempo de olhar o sonho do outro. Imaginar o que o outro, interromper o sonho do outro, porque você vai estar ocupado no seu sonho, limpando a sua aura, né? O seu coração, o seu espírito, o estado de plenitude. Aí você pergunta, mas por que ele conseguiu e eu não consigo? Por isso, é o estado de purificação, porque para você receber o teu presente, o seu prêmio maior do Senhor Divino, com certeza, porque você foi merecedor desse sonho. Então, vamos lá? E aqui com a Solange agora, eu queria que você falasse um pouquinho do teu sonho de criança, Solange. Você sonhava desde pequena a mexer com moda e ser uma grande empresária no futuro? Eu amo suas coisas. Fala bem próximo e não mexe ele para sair a sua voz, tá? Ah, porque não está funcionando? Ah, ainda bem. Então tá, vamos começar de novo. O seu sonho de criança, então? Então, agora? Acho que tá. Eu sempre gostei, né? Como eu falei, desse mundo da moda, universo. Principalmente universo da moda, principalmente acessórios. Eu acho que acessórios enriquecem. Dá um look diferente, né? A roupa, você pode estar com uma camiseta básica, branca, um jeans, você trocou os acessórios, já uma muda toda a rasteirinha, né? Então... Toda. Flor, muita cor, sempre gostei muito disso, né? E sempre sonhei. E assim, aos poucos, a gente vai realizando, né? Eu tô 16 anos. E é com anos. Um imenso prazer, né, que eu te recebo aqui. Prazer é meu, totalmente, né, que meu. Eu, né, uso aqui as minhas coroas, né, há um ano e meio já. Aliás, que eu comecei a fazer as minhas coroas há 3 anos atrás. E eu comecei a divulgar, e aqui ninguém usava, até uma atriz italiana aí que usava aí. É verdade. Que não é de filme normal, né? Que era uma grande Cicciolina, né? E aí todo Cicciolina, mundo usava, é verdade. Ela usava essas coroas de flores, aí todo mundo, nossa, você e a outra lá usa. Daí eu, gente, comparação, né? E graças a Deus, hoje virou uma grande moda tá um hit, essas tá coroas. Uma tendência, de... assim, sim, uma tendência. Bem, que são os red flowers que a gente sim. fala, né? E não é só para o carnaval, não. Vai sim. usar para... Sempre. Para você ir numa balada. Sim. E acho que vai continuar, que vai isso ficar. Era, tipo, usava essas coroas de flor lá atrás, sei lá, na década de 70? 70, esses, né? 60, 70, exatamente. Sim. Elas voltaram. Só que a gente tenta complementar e diferenciar essas coroas, né? Sim. E
seriam só flores, aí a gente já coloca um pouco de corrente, claro que... né, umas correntes, strass. Achei linda essa daí. Meu detalhe. Desculpa, nessa lindo. Diferença aí, nesse diferencial, há possibilidade de fazer essas flores naturais? Então, já me perguntaram isso. Essa pergunta já me fizeram. O problema das naturais aqui... É de um dia. Um dia, dois, eu já fiz, eu fui oradora de um evento então, e usa... eu fiz com uma coroa de flores naturais. Fica muito lindo, mas momento eu único, confecciono né? e revendo atacado e varejo, como é que eu vou vender uma coroa de flores naturais? Dois dias ela não... Oradora não, mestre não de cerimônia. Não está mais... Né? Ela... Então, por isso que a gente tenta usar material mais parecido possível com as naturais, né? A gente tenta... Eu tenho uma designer, eu quero falar dela, que ela... Por favor. Que é a Carla Cruz, né? Isso. Ela é de Vitória, Espírito Santo. É, Carla, então, um beijo. Obrigada. Todo mundo encomenda, né, para a Solange pela internet. É. Aí, não se assustem, porque às vezes demora um pouquinho o Sedex. Igual a semana passada, nossa, você ia vir, não chegou as coroas. Eu precisava de uma encomenda da Pensilvânia, mandar para lá e não vinha. Você viu a loucura, né? Sim. E essa designer é só de coroas. Ela faz exclusivo. Pra mim. É, uma mais linda Cosmo, do que a outra. Que pena que nós, homens, não podemos usar essas coroas. Lógico que pode. Os deuses gregos usavam, né? Os gregos, é verdade. Eram tem que fazer folhas, uma diferenciada né? pra gente, né? Senão vai ficar diferente demais. Mim, então. Não é lindo? Eu acho. Eu acho bom, muito eu legal. Eu já adotei sem ninguém gosto, querer, né? A nossa marca, assim, que tem há 16 anos já, Solange Nicolucci Acessórios, a gente tenta ser... Assim, o nosso ponto é o diferencial. Fazer tudo diferente, que ninguém tem igual. E aí ela faz assim, até não fica uma igual à outra. Sim, eu acho importantíssimo. Ela pode até, mas ela fala, é muito artesanal. Então, sim, nunca fica, legal. Sempre vai ter exclusividade, uma diferençazinha. Sim. E aí, com strass em volta das flores. Ai, toda, tem algumas com strass em volta das flores. Vocês fazem para as noivas também, assim? Sim. Fica lindo. Você pede bastante também essas coisas, assim, né? Pra quem em casa durante o dia, né? É, um casamento praia. Na praia. Eu achei isso. Legal também a escolha. Como eu quero casar na praia. Cancún, assim, já pensou? Né? Cancún. Eu achei legal também a escolha. Ah, eu quero casar no mundo inteiro. A escolha que ela fez pra cor de pele das garotas, né? É, isso. É, tudo, né? Combinando. Eu falei, vamos levar uma morena, né? É. Aqui a Ju, a Juliana. E uma loira, que é a minha filha. Que linda. Cindrille, é minha filha, e a gente tentou combinar essa concorrente. Ficou muito bom. É, tem essa vê que são algumas cores, né? E a delicadeza, combinam. Né? A sua, que eu acho linda, maravilhosa, linda. Não, é a minha cara, né? É sua cara, é rosa, né? É, eu amo rosa, adoro rosa, acho que o rosa... É perfeito tanto para homem como mulher, é uma cor de pureza mesmo. Não existe uma pessoa lindo. Que eu acho que fique lindo. Feia com cor de rosa. E para usar, você tem que estar num estado muito tudo bom. Rosa. É, vida, tem que estar. Cor, vida cor de rosa. E tem a branca, as brancas todas brancas, né, que as noivas gostam também. Sim. Mas eu acho que dá para usar. E no carnaval também, por que não, né? Lógico, festa. Amor, eu acho que é um adorno pra te deixar bonita. Exatamente. Então, independente da ocasião, tem que ir mesmo. Combinando o modelo de baixo, né? Tipo, um exatamente. Vestido. Tem que ter essa... Tem que ter bom esse senso, né? Isso, bom esse senso isso, crítico. Verdade. É, esse feeling, né? Isso. De saber usar a sua coroa, os seus acessórios, pra não ficar pesado, né? É verdade. A gente fez dupla com a sua. Ficou linda. Sim. Ninguém vê por aí, né? A gente fez dupla. E a dela também é dupla. A dela também, é maravilhosa. Né? Ela é mais assim, pra pessoa mais discreta, mais exato. Simples. E é a carinha dela. É, exatamente. Ela não chama de pra mãe, né? Meio perua. Ela é toda mais delicada. E eu queria que você falasse um pouco disso. Como é que foi essa junção, né? Porque o sonho, ele vai... É, ele é meio manipulado pelo universo, né? Exatamente. Vai acontecendo as coisas ao seu redor e as pessoas vão aparecendo. Daí a amiga da amiga, que não sei o que, uma loucura. De repente você vê e tá na tua vida e bum, explodiu. Uma loucura. E como é que foi essa então, desde pequena, já cortava as roupas, né? Aquela negócio, aí pegou a camiseta, não gostei, era muito manga. Aí você corta a manga, aí você dá um nó na camisa. Sempre... Eu teve aquela época minha de hippie, né? Sim. Riponga, adorava. Aí vinha da praia, cheia de coisa na perna. Isso, né? Adoro. Sempre gostei. As trancinhas, né? Tipo... Da hip chique, que a gente chama, né? Uhum. Hoje. Uhum. E
E assim, meu pai, não, vai fazer magistério, vai fazer isso, vai fazer aquilo, vai ser professor. Vai ser... Não, não, não quero trabalhar em loja. Eu quero meu sonho. Eu quero mexer com moda. Né? Sempre amei. E assim, conciliou que o meu ex-marido, né, que é o pai dela, pai dos meus filhos, mexia com moda também, né? Sim. Com lojas. E assim, juntou e de repente, sempre trabalhou com moda, o pai dela, eu comecei a trabalhar nas lojas com eles, né? E deu certo. Depois eu fui só para a área de acessórios. Sim, que daí você conheceu a menina que agora faz as coroas de flores. Sim, como que é o nome dela? Ela é uma grande amiga, Carla Cruz. A Carla Cruz, designer, então. Né? E como é que foi que você conheceu? Foi em algum evento? Você viu ela divulgando, tipo, o Instagram? Porque agora, exatamente, né, muito grande o Instagram, Tiane, aí. Exatamente, foi. Me chamou muita atenção. Sim. Ai, eu adoro ver as coroas do Instagram. Eu também. Você fica até 3, 4 da manhã fazendo esse estudo todo, né? Sim. E a gente não quer ter nada igual a ninguém. Eu não, jamais. Eu sou muito diferente. Eu quero não tudo deu diferente. Deu para trazer as distras, mas no próximo eu vou trazer por favor todas as distras em volta das flores, que foram para Pensilvânia, que eu te falei. E assim, a gente conversando, conheci pela internet, me chamou muita atenção o trabalho dela, né? Eu também sou designer, mas eu trabalho mais com biju mesmo. Sim, claro, anéis, pulseiras. Ai, que lindo. Você não trouxe só as semijoias? Trouxe. Ai, que linda. E é a moda boho, né? Que a gente fala agora, a moda boho chique, que é uma tendência turca. Sim. E adoro. Eu tenho as minhas montadoras, minhas designers, eu tipo desenho alguma coisa, ó, fazer assim. Ai, que legal. E a Carla é só coroa, chinelos, esse mesmo também é nosso, né, da nossa marca. E eu falei, olha, Carla, vamos fazer assim? Ah, eu quero tudo. Você vai ter. Eu falei, Carla, eu quero coroa diferente que ninguém tenha. Eu vamos quero agora andar no meio da rua, nas festas, e todo mundo falar. É Solange Nicolucci. Isso, a gente tenta... Tá? É o que eu tenho, gente. É o meu foco é esse. É sempre fazer o diferencial. Eu acho que é. E eu amo isso. É, mas é sua cara, vamos, né? Vamos trabalhar junto mesmo, tá? Vamos fazer uma quero parceria legal. Quero sua marca mundial. Obrigada, nossa, é um prazer imenso. Fazer grandes outdoors, muita propaganda, tá? Vamos sonhar junto. Vamos, parceria total. E outra coisa, você vê que pode se usar cabelo preso. Sim. Você vê que lindo. Ou cabelo solto. Fica bacana. E tem outros acessórios de cabelo que a gente vai trazer. Ai, eu que são vi. As tiaras, sim. Que caem todos os estados. É, eu vi até... Nossa, que lindo. Nossa, Mara, eu vi até... Ninguém tem. Eu vi até uns acessórios que tem o coque, aí você coloca as peças, exatamente, as flores do lado, uma mais linda do que a outra. São os mega coques que a gente fala, um né? Mega coque. É, você coloca um negócio dentro, o coque fica maior. Sim, adoro. A impressão que você tem aquele cabelão, né? Sim. E você faz o acabamento com esses acessórios, que a gente usa cor, strass, corrente... Nossa, é muito linda. Vamos trazer. Fazer uma montagem aqui ao vivo, né? Sim. De montar, trazer o cabeleireiro, fazer sim, isso, fazer as flores, sabe? Para o pessoal ver, entender como é que funciona tudo isso, né? Isso, tem bem muito, colocando. Muito legal. Porque tem gente só que não sabe, né? Colocar. Então, né? Não são só os red flowers, né? Que a gente tem dreads, que então, são pena. Eu uso muito. Nós vamos usar pena. Sim, que legal. Coisas assim, brasileiras. Do Brasil mesmo, né? Então tem os dreads, tem os headbands, que nossa, é outro, uma história. É muito louco isso que você falou. Uma vez eu fui pro Amazonas, né? E lá tem muito esse negócio de pena e tal. Adoro. E eu trouxe um negócio que era de pena pra você usar no braço, tipo índio. Aí eu falei, mano, não vou usar no braço isso não, vou usar de gargantilha. Olha! E até o meu amigo, que ele é irmão do dono da Fórum na época, né? O Isaac Dueck, ele viu e olha que legal. E a Fórum veio depois com a coleção de penas, Seleção Brasil, né? Tipo, e eu achei legal. Que é uma ideia que às vezes você acha que, né? E de repente você repercutiu e é legal isso. Porque lá fora. Aí não eu tem adoro isso. Isso. Né? Eu sou meio, eu vou, eu fuço. É. Bem brasileiro. O povo lá adora coisas com penas. É. Vai muito lá. Olha só, eu sou de Rondônia e lá em Rondônia tem, sim, muita tribo indígena, né? Sim, e eu adoro. Já morei na Espanha, em Madrid. E uma das vezes das minhas viagens, dos meus passeios de Madrid para Rondônia, né? Aí eu trouxe alguns amigos e tal. E uma amiga
A gente foi numa tribo e ela levou um montão, meu, de brinco, de pulseira, desses, desses braceletes, chama bracelete, bracelete, tornozeleira. Um amigo espanhol levou um monte de flecha, vou matar um monte de espanhol. É, nossa, no Amazonas tem altas máscaras, que são as máscaras que, tipo, espantam os maus espíritos, sim, né? Sim, sim. Então tem uma mais linda do que a outra. Nossa, é muita coisa. É uma cultura muito linda mesmo. Coisa, pra gente, lindo, né? O Brasil é muito rico, né? Nossa. Nisso tudo. Você vai ali pra região do norte, né? Que as pessoas, elas passam tanta necessidade... Né, sonhando com realmente ali uma qualidade de vida, né? A gente reclama às vezes aqui e lá, eles passam mesmo muita dificuldade, e na dificuldade você cria a criatividade. Exatamente, tem que ter a criatividade. É, pra cria a criatividade. Tem que ter, não tem como. E aí você vê aí eles exportando para o mundo, né? E principalmente a moda, né, do Nordeste, muito linda, muito colorida, rica, muito colorida, ah, muito alegre. Só um detalhezinho, só que aí só tem que tomar cuidado de onde compra isso, que o certo seria comprar isso das cooperativas. Por quê? Sim. Porque sim, a pessoa clandestina, ela pega os pássaros, e arranca apenas os bichinhos vivos, entendeu? Ah, nossa! Então, tem as cooperativas trabalham com as penas, que, por exemplo, a mas ave... Mas isso é crime, né? A ave, quando... As que caem, estão... É troca que de caem plumas, no chão. Né? Então, eles aproveitam essa para fazer os brincos, alguma claro, coisinha. Claro, claro. Tem gente que já... No tráfico, arranca. Destrói, né? Não. Sim, são aquelas que coisa, eles né? soltam... São os destruidores de sonhos. É uma realidade. São os destruidores, isso, né? destruidores do mundo, né? Quem te deu o direito de destruir o mundo? Alguém te falou que você podia fazer isso? Pergunte ao seu redor. Você está pensando no seu próximo, no seu filho, no futuro de alguém? Bom, você não pensa nem no seu, né? Mas, como nós amamos a natureza e o mundo, nós somos fortes e nós vamos vencer. Sabe por quê? O bem sempre vence. E eu acredito nisso. Pode passar dias, horas, semanas, meses, anos. Eu posso nem estar aqui para ver. Mas com certeza... Cada um fazendo a sua parte, né? Eu vou ainda, né? Como se diz, né? Eu vou estar aqui, mas o meu espírito está sempre vivo. Verdade. Né? Então, o meu espírito vai ver isso ainda, né? A energia... Bom, então vamos de mais música agora, Energia Bolson. Vamos alegrar aí, porque vem um papinho muito tristinho. Claro, pode. O que eu queria comentar é que se ele não tivesse levantado a questão, eu jurava, sim, por Deus, que essas flores eram reais, porque são tão bem feitas. Jura? Parece de verdade mesmo. Como a gente engana os meninos? Não, verdade, eu tava crente que era verdade. Uma salva de palmas. A ingenuidade de todos os meninos. Tá no gosto do beijo, na expressão do sorriso, paraíso, meu doce desejo. Tá no cheiro da flor. Destampado na cara, tá na força do amor, na beleza da flor, tá pulsando e não para. E meu amor é só seu, seu amor é só meu, nosso amor é assim, é assim. Eu só sei te querer, também sei que você só tem olhos pra mim. E meu amor é só seu, seu amor é só meu, nosso amor é assim. Eu só sei te querer, também sei que você só tem olhos pra mim. Ei! Carnaval, né? Cantor aqui do lado aqui também. Ah, tem outro rapaz. Tem que é o Sérgio, tem eu o vou aproveitar Cosme. então isso. Hoje vamos fazer a participação especial com claro, a gente. Claro, não, favor. E eu vou aproveitar aqui e abusar um pouco do Cosmo, que eu já fui no show dele, numa casa fantástica ali na João Cachoeira. Como que é o nome daquela casa, Hall Cosmo? Hall of Jazz, dia 26 desse mês, quinta-feira.
Você está todas as quintas lá, não é isso? Não, não. É, eu faço a cada mês. A cada mês. Um especial de quinta-feira no, nesse All of Jazz. Eu gostaria que você cantasse. É, nossa, um show sensacional, um ambiente fantástico essa casa, muito aconchegante. Né? Muito boa. Né? Muito, um lugar muito charmoso para quem gosta de um bom jazz, né? Uma boa música. Ir lá com os seus amigos ou até mesmo com o seu paquera, né? Um ambiente é bem propício a isso, não, né? Lá é romântico. Realmente é uma casa muito boa, acolhe muito bem os artistas. Sim. Foi ganhadora do primeiro prêmio, O Fino da Voz. Uhum. É um prêmio que é dado às casas que mais respeitam o artista. Que bom. Né? Isso é, não é São Paulo, é nível nacional. Está muito feio isso daí. Hoje um artista, para estar sobrevivendo da música, está complicado. Eu, por exemplo, desculpa. Você falou aí o preço aí de que alguns cantores, grupos estão recebendo. Estão pagando R$150 para o cara cantar 4 horas, 3 horas. Imagina, isso é um absurdo. Por exemplo, eles valorizam total. Total, e as pessoas não têm que aceitar isso. Eu pago de fono e de aula de canto, para fono, R$120, para aula de canto, acho que é R$140, por aula. E eu faço isso toda semana. Então, hoje o artista está muito desvalorizado. Fora o tempo, trabalho... O violão hoje é um absurdo de caro. Manutenção... Um microfone... R$50, só quanto aumenta. Então é complicado hoje... Imagina! Assim, é muito complicado. E comparar o Brasil com os Estados Unidos, eles reconhecem o artista, sim, né? Não, eles educam a criança desde pequena a sapatear, isso, pular de paraquedas, nossa artista, dançar já, né? o turco louco, faz tudo, né? Então, Cosme, eu gostaria de conhecer essa casa, viu? Ideia, né, já, criança, né, nos Estados Unidos. Eu gostaria de conhecer primeiro essa mundo, casa, né? Onde você se apresenta para... São várias casas que o... Na realidade, o que eu acho que é importante é o artista se valorizar e o público que está em casa começar a valorizar o artista. Porque não dá para nós falarmos em mudança no país se eu, público, fico em casa e não vou prestigiar. Né? Porque o que o artista tem para vender é aquilo lá, é a entrada, é o CD. Né? Então, eu sou presidente de um movimento chamado O Fino da Voz, que tem um programa, O Fino da Voz, aqui. Né? Aliás, toda terça-feira, às 20 horas. Né? Quem quiser assisti-lo, por favor. É um grande audiência. E eu procuro trazer artistas para, durante uma hora, falar da vida dele e divulgar. A música. Enfim, mas divulgar o lado humano do artista. Mas é uma questão de sensibilização, né? O público. Na realidade, nós, como a Aline falou, nós temos que mudar isso. Então, se você vai fazer um show, nós temos que ir assistir, prestigiar. Então, mas infelizmente acontece aquilo, né? É igual modelos, né? Aí aquela que já tem agência, né? Tem o cachê ali e tal, não sei o quê. Aí as que dizem ser modelos, elas vão fora de agência e recebem um cachê. Pelo amor de Deus, ela não consegue nem tomar o ônibus. Só que ela vai porque ela quer ser modelo. Ela vai até de graça. E acaba desmerecendo um mercado que eu ainda tenho fé em Deus que vai uma modelo ser ainda reconhecida profissionalmente, ali registrada em carteira, com, né, direitos, como qualquer trabalhador, porque modelo trabalha e trabalha muito. Essa vida de glamour que todo mundo vê, gente... Não é só isso, entendeu? É uma estrada bem longa, complicadíssima, né? Então, acho que aí todo mundo aí tem que se unir aí e realmente, né, todos os modelos juntos se unirem e acreditarem e conseguirem isso. Porque é o direito de você. Às vezes você tem um casting e você não tem dinheiro para ir no casting. Poxa, mas se você tem o Vale Transporte ali, né? Que você é uma trabalhadora, você vai poder ir nesses castings direitinho, né? E melhorar a qualidade de vida de todo mundo, porque todo mundo tem esse direito, né? Sendo feio ou bonito, o bonito para Deus todo mundo é, né? Então não existe o feio. Sério? Só algumas pessoas que têm o coração pludo, feio, que daí. E isso de reconhecimento que a Anny está falando, por exemplo, eu vim de Rondônia para tentar
a minha carreira artística em São Paulo. Conta a sua né? história, o seu sonho de criança em Rondônia. E aqui em São Paulo, assim, existe toda uma vitrine que também é uma ilusão, né? Porque São Paulo é o lugar mais complicado que tem para você conseguir. Tem, assim, quando você entra, aí você consegue. Mas é muito complicado para você entrar nas casas de show, nos programas de televisão. Então, para mim, quando a Anne falou, você está convidado para o meu programa. Meu, eu vim correndo todo mundo. Mostrando os dentão. Com certeza, eu dou espaço aqui a qualquer ritmo. Muitas vezes, né? Tem gente que desvaloriza, né? Muitos convidados aí que a gente faz questão de trazer, na última hora, às vezes, cancela e a gente sabe. Porque tá com preguiça, porque choveu, meu, não existe isso. Deixa de trazer pessoas que realmente merecem estar aqui. Então, só que essas pessoas eu não trago jamais. Independente de onde eu esteja. Esse é um processo em que... Esquece. Furou comigo uma vez, olha, me desculpe, mas eu sou muito profissional. E quando eu me proponho a fazer alguma coisa, eu não durmo. Eu vou direto, sem dormir, mas eu vou. Eu cumpro o meu compromisso, eu honro o meu compromisso. Isso é muito sério. Porque eu respeito as pessoas, porque assim, existe aqui toda uma equipe, né, comigo. Esperando, né? Existe um trabalho de divulgação. Existe o meu público. Você está desrespeitando o meu público, os meus teleinternautas, os meus amados, né, que estão ali aguardando. Poucos, né? Não são poucos, né? Só as minhas páginas, né, do Facebook, eu tenho mais de 25 mil seguidores. Então, e fora aqui na Up TV, mais de 60 mil acessos aqui diários na emissora. O Google colocou no meu segundo programa 128K de acesso. Faz um ano e meio que eu estou aqui. Então, eu nem imagino quantos mil acessos eu tenho aqui na emissora. Então, assim, não é um desrespeito a mim. Né? É um desrespeito... próprio, né? Porque é o artista que não cresce, né? Que começa... Mas eu faço até um pensamento. Eu faço assim... Deus, todos os meus convidados, eu só quero uma coisa, que eles tenham iluminação e que realmente os sonhos deles sejam verdadeiros, porque se não for, faça acontecer algo. Então aqui realmente, quem entra aqui, quando eu fiz o meu bordão, boom, explodiu em janeiro, né, do ano passado. Não, que virou moda isso, que né? virou moda, entendeu? Foi porque as pessoas que acreditam e querem o mundo aos seus pés, elas estão aqui se divulgando para o mundo. Então é uma responsabilidade você segurar o microfone na mão. Eu não estou aqui me aventurando, isso é a minha profissão. Isso é o meu ganha-pão, isso é a minha vida, entendeu? Então eu respeito isso que eu seguro na mão. E eu peço para Deus abençoar o meu coração, a minha mente, que só saia da minha boca o bem. Porque se não for para sair o bem, que ele me cale. Porque daí eu não preciso falar. Agora, palhaçada eu falo, né, gente? É legal, né? Aí eu sou meio boba mesmo, tipo, né? A gente tem que descontrair, a vida é assim, né? Não ser 24 horas. A responsabilidade com o humor sempre casam muito bem. Sim, e deixar as pessoas à vontade. Pode ver aqui, ninguém no meu programa fica nervoso, fica... Ai, nossa, a câmera, né? Eu sempre tô aqui. Eu falo, pode deixar que eu erro, você não vai errar. Eu erro, deixa os erros pra mim, deixa todo mundo tirar o sarro de mim, eu não ligo pra isso. Eu não tô preocupada com isso. Porque aqui as estrelas são vocês... Entendeu? Aqui as estrelas são vocês. Mano, você quer que eu consiga, que eu fique famoso, que eu consiga subir? Lógico que eu quero. Então deixa eu falar meu contato, vai. Pera, calma, ainda nem terminou. O contato deixa pro final do programa. Olha, deixa eu te falar pra você, Anne. Ainda tem o Sérgio pra falar. O Cosme vai encantar ainda. É, o Cosme vai encantar. Não, mas não problema, assim o pessoal já vai escrevendo. Ó, deixa eu te falar. O Sérgio vai tocar violão. Vai cantar também, vai cantar também. Olha, deixa eu te falar. Então, assim, a questão de show tá tão complicado... Tá tão complicada a questão de show, que hoje eu troco o meu show em latinha reciclável, você acredita? Eu troco meu show em latinha reciclável. Pra poder atingir um cachê, e é a latinha que o cara da balada, dono da balada... Você inventou uma nova técnica. Isso, vai jogar fora, ele não vai aproveitar. Alguém vai pegar e vai vender. E as pessoas que não sabem, isso é ouro, viu? Sim. É ouro. Assim, meus pais, meus irmãos, eles foram garimpeiros. Sim. Só que lá no meio do mato, ficava... Tem ouro em São Paulo e o pessoal joga fora. Tá vendo?
Entendeu? É, porque a latinha é feita de aço, não, não é isso? É de alumínio, né? Alumínio. Alumínio, mas só que alumínio... Alumínio. Oi, Loira, tudo bem? Tchau, obrigada, prazer. Ani Abreu. Entendeu? Então, se quem quiser contratar o Som Lima, pode pagar com a latinha de alumínio. Muito legal. Muito bom. Entendeu? Isso, muito exemplo, legal. Exemplo. E aí, agora que a Lília está fazendo novas parcerias com as empresas da Kika, como é o nome daquela empresa que você citou o nome dela? A Cisa. A Cisa. Então, elas que coordenam aí toda a Fundições. E dá uma força aí pro sonho do Som Lima também. É, até a Cisa faz até grandes eventos ao final do ano, né? Um grande Natal, uma decoração linda, maravilhosa, com grandes artistas, né? Que aí o público todo aí do ABC sempre frequenta e vai também. Aí eles estão vendo o teu show, é o que eu falo. Eu convido as pessoas. O meu sonho é ter todas as pessoas aqui. Então, a hora que o artista tá aqui, já não é mais meu sonho. É o seu sonho se vendendo pro mundo, é a sua qualidade. Por isso que eu sempre converso com o artista. Vai, coloca no pendrive, vê tudo que você quer mostrar, né? Pro mundo. É oportunidade. Faça uma qualidade de música ali ao vivo, faça o seu show ao vivo. É oportunidade. Saiba se vender. É a oportunidade que você tá tendo. E a hora que abre a porta do meu estúdio, já não é realmente mais o meu sonho. É o seu caminhar, é o seu trajeto, né? E eu só quero... Sim, e eu só quero a alegria dessa pessoa crescer e crescer e crescer e crescer e crescer e vir e falar, você é a fada madrinha, né? Você é a rainha, como eu escuto ali diariamente, né, das pessoas dentro das minhas páginas. Isso é gratificante. É realmente missão cumprida. Nossa, Anne, ele está aqui falando que vai cantar uma música que tem a ver com nós. Então, por favor, eu vou dar o meu microfone agora para ele cantar, pode ser? Então, agora com vocês, aqui mesmo. Cosmo Brunetti. Não, vou deixar. Vou passar aqui, dá licença, gente. Eu, há alguns anos atrás, eu... Tá dando para me ouvir aqui? Alguns anos atrás, eu fiz um espetáculo... Don Quixote de La Mancha, né? Eu fazia o papel do Homem de La Mancha. Até cantei aqui no Teatro Municipal, aqui de Santo André, né? Era assim: a fé em Deus nos faz crer no incrível, ver o invisível e realizar o impossível. O que importa é que sejamos fiéis à nossa causa, à nossa causa, a causa de todo verdadeiro cavaleiro e damas. Nossa missão, nosso ideal, não, nosso privilégio. Sonhar, mas um sonho impossível. Negar, quando é fácil ceder. Vencer o inimigo invencível. Negar, quando a regra é vender. Sofrer a tortura implacável, romper a infinita aflição, tocar nesse chão impossível, negar quando a se resta é vender, é minha lei, é minha questão, virar esse mundo, cravar esse chão, não me importa saber se é terrível demais. Quantas guerras terei que perder por um pouco de paz? E amanhã, se esse chão que eu beijei for meu leito de perdão, e saber que valeu delirar e morrer de paixão, e assim... Seja lá como for, vai ter fim a infinita aflição, e o mundo vai ver uma flor brotar do impossível chão. Posso te dar um abraço? Obrigado. Obrigada. Você chorou, não é mesmo? Eu também.
Que lindo. Não existe sonho impossível. Muito obrigada. É muito importante isso, né? A gente luta todos os dias e realmente ver a flor brotar do chão depois de tanto sacrifício, porque ninguém imagina o sacrifício que é a nossa vida. É com emoção ou sem emoção? Se a flor pra ele beijar, com o coração a mil por hora, bate asas, colibri, desabrocha na aurora, mais linda do jardim. O colibri e a flor, e foram feitos pra um homem, com tanta paixão, seduzido pela flor, colibri que já provou doce mel da sedução. E pra um outro, com tanta paixão, colibri beijando a flor, e ela por amor solta o mel da paixão. Amor te quero, amor te quero, tu comigo, yo contigo, amor te quiero. Amor te quiero. Aqui no meu Instagram, aqui até, né, a Donaire Acessórios, Semijoias, né? Olha só que linda, sempre aqui minha parceira, companheira, né, Silvia Pulga. Ela tá falando aqui, Solange, que ela quer que você depois converse com ela pra ela ter essas coroas também com ela. Com todo prazer. Tá bom? É Silvia Pulga. Silvia, estamos juntas. Em contato com você. Sim, eu passo, tá? É isso, porque aqui, todo mundo que vem aqui no meu programa, eu fico muito feliz nessa energia, porque acaba um fazendo contato com o outro e as coisas vão crescendo, né? Às vezes você acha que, ai, nossa, mas ela mistura os sonhos, uma música com um empresário, com o cara que é artista plástico, mas os sonhos se misturam e viram um grande evento a vida mesmo, né? A gente se sente super à vontade, sim. Eu tenho, né? Não precisa. Isso, é isso aí. A sensação é essa. Ótimo. Que eu gosto que a pessoa fique mesmo. Passar toda essa luz que você coloca na sua vida, nas suas coisas, para todo mundo que está assistindo. É isso que a gente fica realizado de ver, né? Sim. Você tá linda, maravilhosa. Obrigada. Ai, com as suas coroas, né? Por favor, né? Uma satisfação, realmente. Fica divas. As divas. As divas, né? As divas do, né? Do século XXI. Muito linda, muito linda. Obrigada. Obrigada a você. Sérgio, eu queria que você falasse também um pouco, porque agora o Sérgio, ele é meu empresário, Sérgio Mônaco. E eu fico muito feliz agora dessa união com a gente, dele acreditar no meu sonho. É, fez um blog já para mim, que eu ainda sou meio atrasadinha nisso, mas eu vou estar ali postando os vídeos, tanto da emissora aqui, né, do Fantástico Mundo de Jenny, se a Liliana permitir, desde o sistema ainda digital, se a gente conseguir colocar todas as entrevistas. É, tentar resgatar. Mas se não, eu chamo todos os meus entrevistados também e voltam aqui para mostrar para o público a mudança na vida deles, o antes e o depois do Fantástico Mundo de Jenny, que eu acho muito importante também, né, essa trajetória aí de um ano aí de sucesso. E eu queria que você falasse da sua carreira, né, profissional, de um grande empresário que você é, e essa agora junto comigo e com a UpTV aqui. Boa noite a todos, né? É um prazer sempre, muito, muito grande estar no programa com você. E em relação ao sonho, há muitos anos assim, que eu sempre gostei dessa,
de atuar na área com pessoas, né? Atuar com produtos. A gente sempre tem a dificuldade de se chegar àquilo que você quer. E quando a gente se fala em sonho, eu acho que a tarefa... Não tem limite, né? É, não tem limite o sonho. É além, né? E às vezes, na hora da gente concretizar esse sonho, é muito importante que a pessoa, teu interlocutor, esteja preparado para poder te entregar aquilo que você realmente quer, né? Sim. Então, a carreira comercial, para mim, ela veio já há muito tempo, e eu trabalhei também alguns anos com uma empresa que trabalhava com softwares para seguradoras, para software de gestão de seguros, né? Então, eu aliei meu conhecimento de formação em administrador de empresa, gestão... Você fez várias faculdades, exatamente, né? Eu fiz gestão empresarial. Ele, eu não penso muito para falar. Não, mas você sabe que essa é uma parte que a dificuldade não pode estar nunca com você, tem que estar comigo. Eu que tenho que entender o que você precisa e trabalhar para que você realmente tenha aquilo que você busca. Sim. Né? E agora eu estou assumindo esse novo desafio, que eu montei uma corretora de seguros. Sim. Seguro é um produto que, embora ele tenha assim, umas características um pouco complicadas, a ideia é fazer dele algo que seja, ao mesmo tempo, acessível, mas que seja adequado sobre uma forma de proteção dos bens de cada um. Né? E é justamente aí que eu quero... Até físico, né? Físico, exato. Mas, assim, ele protege a sua renda, a sua estabilidade financeira, as pessoas que você ama. Sim. Então, essa é a ideia do seguro. E o corretor, ele tem a função de estar te propondo e te especificando o produto adequado. A gente vê, às vezes, muita dificuldade no mercado justamente por falta disso, dessa interlocução do corretor que vai te dar o melhor produto. E também o desafio aí de estar te colocando dentro de uma realização de sonhos. Né? Sim. Eu acho assim que... não tem sonho impossível. Não. Desde que você trabalhe para o seu sonho também. Você pode sonhar grande, sonhar infinito. Sim. Mas trabalhe para que chegue até lá também. Né? E a parte mais gostosa justamente é essa lapidação de si mesmo para você conseguir conquistar o seu sonho. Então por isso que o sonho, quando você alcança, você tem novos sonhos. Porque essa parte de você... O caminho é muito gostoso, né? Sim. E é essa fase que eu me encontro agora. E essa é a minha empresa, né? O Fantástico Mundo de Jenny hoje está virando uma empresa, né? Eu posso futuramente gerar grandes empregos, né? Exato. E dessa marca eu fazer brinquedos, acessórios, né? Me unir a grandes marcas de roupas, estilistas, né? Enfim, não tem limite o meu sonho, né? Eu posso colocar o mundo, isso, não, né, não tem limite. Eu posso ter até marca de carro com o nome Fantástico Mundo de Jenny. Não tem. Acessórios, você já roupas. Tem uma música que fala o seu jargão aí. Eu andei ouvindo alguma música que fala Bom Explodir. Ah, então, que é o Sorriso Maroto que fez essa música agora em agosto. Eles fizeram, aí tá no tema da agora... Tema não. É tema de um dos personagens da novela das oito, que é o Império, né, da novela das oito, que eu fico muito feliz, que é o tema até daquele... Não, que ele é o pai dele era nadador. Ah, sim, é o Neto. Isso, é neto ou filho, eu não sei. Ele é... Junto com a Priscila... Não, Letícia Bilkeller. Exatamente. É, eles são... Aí eles estão se beijando e, bum, explodiu. Bem legal, eu fico muito feliz também de... Né, a Malhação está usando o tema sonhos. As escolas de samba esse ano, acho que duas escolas ou mais, vai usar o tema sonhos. Então, assim, eu fico muito feliz que o dia que eu sonhei aqui com a Liliana... O meu maior sonho era ver todo mundo sonhando, falando sobre sonhos, acreditando nelas mesmo e realizando seus próprios sonhos. E hoje eu ver grandes emissoras falando, né, disso. Aliás, que a Rede Globo é uma das melhores emissoras do mundo, né, praticamente. Se não é a primeira, é a segunda
mundial. Então, assim, eu fico muito feliz, muito honrada de grandes apresentadores estar perguntando para os seus entrevistados, né? Esse era o seu sonho de criança, que é uma pergunta que eu uso há mais de um ano e meio aqui. Então, assim, eu me sinto realmente lisonjeada. Eu só tenho que agradecer mesmo pela iluminação que eu tive, né? Que eu só tenho que agradecer a Deus. Fico muito feliz com tudo isso. Ainda de poder realizar o seu sonho de ser apresentadora, sim, de ter o seu programa, sim, para poder contar essas histórias que emocionam tantas pessoas, sim, no mundo inteiro, Anne. Sim. Entendeu? Bom, e eu queria que você falasse mais, assim, você fez já toda a minha história, já tá mandando para os futuros patrocinadores, tudo. A gente está fazendo várias reuniões para a gente... Porque hoje a gente tem uma estrutura muito grande. Então, assim, eu tenho até gente de fora do país que está estudando, está vendo. Você já entrou em contato que é uma empresa muito grande, a Piscine, né, lá de fora, o Renato. Então, assim, calma, gente. Tudo vai acontecer na hora certa. Porque eu falo, gente, vai dar, vai fazer, né? Nós somos uma emissora de internet, nós estamos crescendo todos juntos a cada dia, né? É uma honra eu estar fazendo realmente parte aqui do quadro de apresentadores aqui. Eu vi esse processo de desenvolvimento aqui da emissora. Você entrou bem na mudança mesmo. Exatamente, né? Eu entrei na mudança mesmo da emissora, né? A água e o vinho. Né? Ou será que o vinho e a água? Porque vamos a água é muito mais rica do que, né? A riqueza da água, né? E com relação a isso, você estava falando da Rede Globo, né? Mas eu, particularmente, eu valorizo muito uma emissora como a APTV. Sim. Por quê? Porque a APTV você tem o acesso na melhor hora para você, que é aquela hora que você escolhe, sim, que você está mais disponível, que não só a tua inteligência, mas como a tua vontade está direcionada para assistir aquele programa. Então, eu acho um diferencial que não tem preço. Né? Por isso que você está estando aqui para mim... Está no lugar certo, na hora certa, com as pessoas certas. Exatamente. Ela vem com esse conceito, né, que a TV aberta hoje ela não tem, que é a interatividade, né? Então as pessoas podem estar e aproximar o público do seu artista, o público do apresentador, o público do profissional, coisa que em TV normal você não consegue fazer isso, você simplesmente é um telespectador. Aqui você é um teleinternauta, porque você vai ter contato com todo mundo em tempo real. Você pode mandar uma mensagem agora, que a Anne vai ver agora, e você vai responder. Vai ser respondido agora. Então, isso é muito legal. E aí você tem que gabaritar esse apresentador para ter conhecimento, para poder lidar com o público em exatamente tempo real. Porque não é para qualquer um isso. Isso é só para quem tem... Tem a segurança do ao vivo, profissional, né? Porque aqui a gente não está ao vivo. Então, é muita responsabilidade o que está saindo, e né? E não só aqui, mas os bastidores também, sim, os profissionais que estão lá atrás, né? Também lidar com coisa acontecendo ao vivo, para eles também, você fala, tem que colocar imagem, eles têm que estar antenados lá atrás, entendeu? Para as coisas realmente acontecerem. Sintonia total. Então, todo mundo tem que estar ligado, conectado, né? E atento para tudo acontecer realmente da melhor forma possível. É qualidade. O que a gente tem hoje tem que ter sintonia de qualidade aqui. É isso que a gente quer, entendeu? Tem, né? Uma salva de palmas, então, para a UPTV. Que fantástico mundo, Jenny. Eu queria lembrar do nosso almoço lá na churrascaria, falar do nosso parceiro. Ah, aí, né? Sim, claro. Das minhas parcerias, né? Nós fomos, né, domingo agora, tão gostoso, comemorar o sucesso da UPTV. Até encontrei o Rafael Aleixo lá com a minha mãezinha querida, almoçando com mais um monte de nadadores lá no Vavá Churrascaria. Meu grande parceiro e querido aqui, toda a sua família, um grande beijo, que nos recepciona tanto com muito amor e carinho, não só a mim, como todos ali, né? Aquela fila de espera imensa, né? E todo mundo feliz ali aguardando.
aquela comida sensacional. A gente tem umas fotinhos aí pra hoje nós temos umas fotos lá para vocês verem. Olha só, que delícia esse buffet. Isso daí dá água na boca, gente. Que delícia que é estar lá, né? A gente tem massas lá. Eu saio leve, mas pesada. Realizada, né? Tipo, ai, come tão gostoso, mas pesadinho. Para quem não conhece, aqui em Santo André, ali na Rua Oratório, é um lugar super bacana. Banana Split, a gente guarda sempre um lugarzinho para ela. A sobremesa não pode faltar, né? Não tem jeito. Mas assim, todo tipo de... Sonho. Cardápio super diferenciado, né? Acessível financeiramente, Lilia? Totalmente. Total. E ainda tem a Coca-Cola e a vontade. Você paga... É a única que tem refil de refrigerante, né? Então você toma à vontade. É, não é só Coca-Cola, são todos os refrigerantes, você toma à vontade. São pouquíssimas... Eu não conheço nenhuma churrascaria que tenha isso, a não ser a dele. Ele falou que realmente é um diferencial que atrai muitas pessoas, famílias, por conta disso, né? Porque a mulherada, a criança, toma muito refrigerante, então você economiza o bolso, né? Eu gosto de sentar já perto da máquina, entendeu? Tá academia. Isso, aí vamos falar também da Força Ativa, um grande parceiro meu. É, ali com os personagens, né? Tem a Camila, o Jonas, o Thiago, o Marcos, tem a Natália. Tem tantos profissionais ali que cuidam da gente. Obrigada, Du, por você acreditar no Fantástico Mundo de Anne, tá aqui com essa parceria. Eu cada vez mais magrinha, tô me dedicando, tô fazendo mesmo as aulas. Essa semana aqui eu não fui muito, eu dei uma engordadinha, mas ó... Comi muito doce, muitos sonhos no workshop lá que teve sexta-feira, tinha sonhos. Ah, então imagina, da brasileira. Ai, essa padaria é sensacional. Gente, propaganda, é hein, brasileira. E, nossa, é impossível comer um só. É difícil. Né? Aí depois a sessão de cinema que eu sempre faço, pelo menos uma vez no mês, com a Liliana, que a gente coloca todos os papos, sonhos, projetos em dia. Aí mais sonhos de novo. Então imagina como tá minha barriguinha de sonhos. Esse fim de semana a gente passou da cota, né? Meu Deus do céu. E fechamos no Vavá lá com Banana Split. Então, gente, amanhã me aguarda aí na Força Ativa com muita academia, tela. Academia, dia, noite de madrugada. É, muita zumba, muito spinning, muito pilates, muito abdominal, que eu morro, né, Natália? E a Natália, vai, mãe. Tem que ir. A Camila, vai, mãe. Não desiste. Daí eu, pera, deixa eu pensar em alguém pra me dar muita força agora. Essa é pra você agora. E vamos que vamos. Vamos de mais música então, porque a música é a alegria da alma. Quem canta, os males espantam. 5 minutos? Ah, Gui. Gui, isso é muito chato, Gui. Mas eu amo você. Vamos lá, São Lima. Vamos para as mulheres. Essa mulher enlouqueceu. Opa. Ela quer mudar esse marido. Ela pirou de vez. Tava pensando que eu sou seu cavalinho. E eu vou dizendo assim: vai, vai, vai. Do cavalinho, vai, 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 vai. Do cavalinho, vai, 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 vai. Vai pro vavá. Vai, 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 vai pro vavá, vai. Churrasco e refrigerante à vontade, lá no Vavá Restaurante, tá? É, contrato São Lima aí. Essa mulher enlouqueceu. É ir no Vavá comer demais. Gostei, viu? Muito obrigada também ao Dr. Esdras, né, da Lipo Reduce, que fez um grande tratamento estético lá comigo também. Eu ainda tenho que terminar esse tratamento. Calma, eu tô malhando, eu tô ficando do jeito que você quer, doutor. Pra gente finalizar isso e ficar top. Tá? E bom, não tô esquecendo de mais ninguém, acho que é só isso, né? A dona Ari já falei também. Que eu adoro todos os acessórios dela também. Bom, e é isso. Vamos agora, então, todo mundo divulgar os sites, telefones de contato. São Lima, vamos começar com ele, que ele tá numa ansiedade pra fechar show. O São Lima é isso aí. Vai estar no domingo que vem no Vavá. Eu vou lá pra
Contrate o Sorria. Pode pagar até com latinha, meu. Ah, ele não tem latinha, lá é perfil. Não tem, é refil. Paga no dinheiro, não tem problema, ele não. Ele vende latinhas, ele vende todos os tipos de bebida lá. Tem carrinhos de sobremesa pra todo mundo lá. Ele tem muito tudo. Bom. Ele só dá essa regalia dos refrigerantes. Não, mas você sabe que era uma boa, né? Domingo ter uma musiquinha lá assim, não tem. Sim, lá. Ia ser uma boa ideia, sabia? Sim. Bacana. Eu ia gostar. Tamo aí. É só mandar esse link. Comer, beber. Só mandar o link pra ele. Manda o link. Comer, beber pra caramba, chega lá e fala bem assim, ó. E dançar. Vai, canta aí. Aí eu bebo. Eu bebo no vavá. E bebo no vavá. E bebo no vavá. Aí eu bebo. Bebo no vavá, Coca-Cola e Fanta, eu bebo no vavá. Com gelo e limão. Boa, essa foi boa. Bom, então tá, telefone de contato. Pra quem quiser comprar o seu CD, como é que faz, Som? Você fala inbox com as pessoas, como é que faz pra adquirir? É só entrar em contato com a agência Steeline, tá? É uma agência que tá me ajudando aí na minha carreira. Sim. É da Elis Colucci. Uhum. Só ligar lá no 011, né? Telefone de São Paulo, 3796-6368. 3796-6368. 3796-6368. No site www.sonlima.com.br. Som Lima, som é com N, S-O-N, de navio. É. Tá? Não é som de música, né? Não é. É som de filho inglês. Seu nome verdadeiro. Meu nome verdadeiro é o Emerson. Ah, sabia que tinha alguma coisa aí. Ah. Então, desde pequenininho. Ficou, desde pequenininho me chamavam de som. Como eu não cresci, continua som. Não aumentou nenhuma letrinha. Não aumentou nada. Então, eu quero agradecer mais uma vez o seu convite. Obrigada. Sempre que você quiser, tanto você como a Lilian, eu... Estarei à disposição 24 horas para vocês, para estar aqui animando o pessoal da. E eu amo casa, a sua humildade. Tá, obrigado. Tá. Eu já fui em show seu e eu vi o jeito que você trata o público com muito carinho, tirando fotos, né, assinando, dando autógrafo no CD. Essa atenção que você dá às pessoas é enriquecedor mesmo. Jamais perca isso, tá? Tá. Essa é a essência. Então, esse é o motivo de você querer ser artista. Então não perca jamais isso. Jamais. Então obrigado mais uma vez. Eu quero agradecer também a Steeline, que tá me dando uma força muito, muito grande. Steeline é uma empresa de eventos corporativos, casamentos. Sim. E etc, né? Ok. Então, e o Facebook, teu pessoal... é São Lima, né? Som Lima. Você já deu. Tudo Som Lima. O YouTube também, tem a música lá, Dói com Dói. Vamos lá. Vamos lá. É, acessar dói que pra dói. Poder. Já gente, tá em 5 é mil e alguma coisa. Mesmo. Sofrência pura. Tá em 5 mil e alguma coisa já, então vamos lá. Dá o clique lá, como diz o Theo Pereira lá. Clique, meu bem. Dá um joinha. Aos restantes dos convidados. Foi um prazer imenso conhecer vocês. Parabéns pelos trabalhos. Obrigada. A todos. E obrigado pela oportunidade sempre. Ok. Solange, por favor. Telefone de contato. Ai, Anny, quero agradecer a oportunidade mais uma vez. Agradecer você. Você obrigada, é uma obrigada. Linda. Adorei estar aqui. Quero voltar mais vezes. Por favor. Hoje foi meio, você viu, né? Uma Sim. correria, tudo de meio de última hora. Mas deu tudo certo. Quero agradecer a oportunidade. E o meu telefone de contato é 9... Você viu que às vezes a gente acha que não vai dar certo, é o que dá mais certo. A gente é meio perfeccionista. Isso, meu Deus, eu sou super. Né? Eu também, então fiquei preocupada, mas deu tudo certo, estou super à vontade, adorei tudo. E meu telefone de contato, 97456-2475. 97456-2475, que é o meu WhatsApp. Sim, também, claro. Né? E tem o meu Face... Que é Solange, Solange Nicolucci. E o Instagram também, também, né? Tem o Solange Nicolucci. Tem da sua página de acessórios ou é só o pessoal? Não, é Solange Nicolucci. Só é o pessoal. É, e o Face Solange Nicolucci também. Tá, ok. O site está em construção, dando uma mudança, né? Fazendo Sim. algumas mudanças no site. Na próxima eu passo o site para vocês. E é isso. E eu, com parceria agora com você, eu passo aqui todas as informações. Já? Você me fala e eu vou passando aqui para elas. Já estão. Para elas, para eles, né? Porque é um bom presente do marido, do namorado, dá para sua namorada, para sua esposa, lógico, deixá-las muito mais bonitas para eles. Obrigado, Anny. Foi mais um sonho meu realizado estar obrigada. Aqui. Tá bom? Obrigada. Muito obrigada.
Eu. Ah, Anne, mais uma coisa, quero agradecer ao meu sócio, Guilherme Sanches. Favor, ele está aqui com a gente também, ele não quis ficar na frente da câmera. Ele fica sempre naquela parte mais atrás dos bastidores, mas eu quero agradecer. Ele que me ajuda muito na parte de administrativa, divulgação e tudo isso. Claro. Tá? Obrigado, Gui. E é isso. Grande beijo. Para você proporcionar tudo isso aqui. Sem ele, nada seria possível. Sim. E a minha filha, minha modelo aqui, sem drile, e a Ju. Muito obrigada a vocês. E a todos, parabéns. Embelezar aqui o meu programa. Obrigada. Estou convidada sempre, se quiser, pode falar. Minhas assistentes lindas aqui, vou trazer. É que eu quero mesmo, viu? Elas adoraram. Assistentes, ter um público muito lindo, sempre presente, com um grande palco, como é que fala? Um grande plateia. Auditório. Plateia. Eu jogando os aviõezinhos, igual o Silvio Santos faz. Ou o troféu abacaxi, igual o Chacrinha faz. Igual esses grandes apresentadores, que é onde eu me espelho, como a grande Hebe, a dama, a nossa grande dama. Que eu também... Mortal, Mortal. Isso. São esses apresentadores, é uma honra mesmo e tamo junto. E Liliana Gonçalves, eu queria que você também desse a sua página do Face também, do seu Instagram, para as pessoas saberem sempre o que está acontecendo aqui dentro da emissora, que você está ali 24 horas fazendo isso, como uma boa diretora de uma grande TV web, da internet. Quero agradecer aos convidados também por participarem, prestigiarem a emissora PTV, de estarem mostrando um pouco do trabalho de vocês, ao Sérgio também, um grande amigo. Eu já sou fã do seu trabalho, já acompanhava o seu trabalho já antes, gostava bastante. Eu também. Ela falou muito bem de você. Foi um prazer conhecê-la pessoalmente hoje, sou fã do nosso amigo São Lima aí, de vários programas que ele já esteve presente. E Anne, eu só tenho que agradecer você, por fazer parte dessa equipe, por você abrilhantar a nossa emissora com essa alegria, com seu charme, com sua beleza, com a sua espontaneidade, com a sua maluquice, às vezes, entendeu? Você você tem um pouquinho de tudo, mas esse charme todo que faz a diferença em você, entendeu? Que você atrai e cativa as pessoas. Queria agradecer ao Cosmo, meu parceiro aqui na UpTV, que vem fazendo esse trabalho belíssimo ao meu lado. E convidar todos vocês que assistem a emissora UpTV para prestigiar, porque esse ano vai ser o nosso ano de mudança, muita coisa vai acontecer aqui e eu quero convidar vocês para participar disso, Muitos novos programas acontecendo agora a partir de março, projetos belíssimos que vão estar aqui na nossa grade e se Deus quiser, dezembro aí, alcançaremos os nossos 70 programas, a nossa meta aí dos 70 programas, alcançando toda a nossa grade de programação. Amém! Mais de 1 milhão de acessos! Bum! Explodiu! Você, Cosmo? Eu agradeço. Para mim é uma alegria estar aqui com vocês. Eu gosto demais do seu trabalho. Ver o São Lima, ver os nossos amigos aí, o Sérgio, vocês com esse trabalho maravilhoso. Agradeço a UpTV, a Liliana. E assistam o seu programa todas as terças-feiras, às 8 horas da noite. Quem gosta de uma boa música, um bom jazz, o Fino da Voz.com, o Cosmo Brunetti, com 2 T's.com. Meu Face é Cosmo Luiz Brunetti. Você tem Instagram também? Tenho. Então, tá. Eu não sei qual é o Instagram. Acho que é Cosmo Brunetti. Cosmo Brunetti. Eu sei Cosmo Brunetti, acho. Uhum. E o meu lindo, charmoso e grande empresário, Sérgio Mônaco. Gostaria que você deixasse o telefone de contato também para todo mundo entrar em contato com você e estar conversando. Em vez de me procurarem, hoje vocês têm que procurar ele. Ele é a minha voz, ele é o meu pensamento. Ele que cuida da minha vida, da minha carreira, do meu futuro. Responsabilidade. A responsabilidade. Meu Deus do céu, hein? É. Mas não me conta esse segredo, só fiquei sabendo aqui. O telefone de contato é 97761-7000. Opa! 97761-7000. Pum, explodiu. Uma salva de palmas.
Obrigada, mais uma segunda-feira linda, maravilhosa, contagiante. Espero que eu tenha passado muita emoção, muita dignidade, muita honra, muita alegria para cada um de vocês. E que amanhã seja mais um novo dia, uma nova história, um novo recomeço na vida de cada um de vocês. Que vocês acordem nas suas camas, já sonhando, abrindo a janela e acordando. Eu estou viva, eu posso, eu tenho, eu quero, eu sou. E é agora que eu vou acontecer, porque o próximo sonho pode ser o seu. E eu acredito, porque o meu eu realizo todos os dias. Vejam também no YouTube, Homens da Pátria, que é um filme lindo que eu estou participando também. Mais um sonho virando realidade, além desse e de vocês estarem na minha vida. Muito obrigada e muito obrigada sempre. Amo todos vocês. Um beijo a todos vocês, todos os meus seguidores, todos os meus fãs, todas as pessoas que acreditam no meu desenvolvimento como pessoa, como ser humano nessa vida e como uma grande profissional que sou. Muito obrigada pela oportunidade. E segunda-feira que vem não vou estar aqui, mas esse programa vai ao ar, esse daqui vai continuar. E aí, depois do carnaval, vamos contar? Eu quero ver você contando, porque o sonho tem que continuar. Muito obrigada! Terminando você, São Lima. Piripiripiripiradinha, ela tá maluca, ela tá doidinha. Piripiripiripiradinha, ela tá doidona, fora da casinha. Ela não anda, ela desfila. Quando chega na festa, a galera pega.